come. Mano, já vou instalar a câmera aqui. É bom, vai. Luísa, fica naquele muro ali. Escala. Vou botar a câmera aqui, ó. Pera, vai não. Vou chamar a câmera 24 horas aqui. Ô, Pimbi. Oi. Uma bolsinha. Uma bolsinha mesmo? Uma bolsinha. De alguém novo. Será que alguém de polícia? A polícia veio aqui, um guarda, alguma coisa? Que é de colete, ó. Verdade. Olha lá. É de colete. Posso pegar em cima? Você salvou a cama? Salei, tá filmando tudo. Tá limpo? Vai na guarda. Da cobertura. Tô com a corda aqui, mano. Que coisinha. Se tu vai pegar, amarra ele. Você vai lá? Cobra. Confere o banheiro. Aberto aí. Mijaram aqui, ó. Mijaram. Tá tudo mijado aqui, gringo. Mijaram aqui no chão. Vixi, esse menino. Tá usando com o banho. Ele tá dormindo. Não dá as costas, não. Vamos vir pra cima. Peraí. O osso. Tem um osso ali. Ui, parece que tá aberto há pouco tempo, olha lá, tá vermelho ainda. Ô, Grim, cobertura, vai pra cima. Sobe. Luísa, faz as costas. Que isso? De onde vem esse barulho? Será que é daqui de cima? Ô, pera aí, tá limpo aí? Que tá limpo. Tá limpo. Um susto, mano. Oi. Morcego. É de dia, levou um susto. Tá limpo aqui. E o barulho que fica ali direto atrás. Não, vou cantar, eu tô fazendo retalho. Ô, gringo. Não, vamos conferir na frente que veio um batido aqui. Abriu esse banheiro? Já vim. Vamos deixar aberto pra nós. Vamos deixar aberto. Porque se alguém se esconder, ele vai saber se a porta fechou. Ó. Vamos. Eu ouvi um grito. Vem. Você vai abaixo. Tem um cara vindo ali. Se esconde. Vai. Oh. Banheiro. Pra cima, então vai. A câmera vai filmar tudo lá. Chegou sem barulho. Mostra a porta. Ô, Grimpe, cuida comigo, Grimpe. Não vão me cear. Tá tudo sujo, viado. Vai lá. Tá tudo sujo. Encosta a porta.
vem com essa porta. Tá tudo sujo. Eu acho que ele dorme aqui. Se ele dormir, não consegue amarrar. Fica aí, fica aí. Não. Olha a mão dele lá, ó. A unha grande. Credo, velho. Ele tá se batendo no chão. Credo, mano. Ele tá se batendo no chão, tá tudo sujo. Tudo sujo mesmo. Ô, gringo, cuidado, gringo. Ô, gringo. Se ele vir, se esconde no banheiro. Preto, né? Pelo. Ui, as pernas dele tá torta. Vamos observar, porque se ele é lobisomem, ele vai sentir cheiro. Eu acho que ele vem descansar aqui. As pernas dele tá torta, olha lá. Aham. Uhum. Se nós for lá, gringo, ele pega a gente na garganta. Espere entrar um sono profundo, ele acabou de dormir. Você fica atento, tá? Se... Olha aquela porta ali. Vai lá no banheiro ali, ó. É agora, velho. Eu vou lá. Fique em silêncio. Beleza. Fique em silêncio pra não ouvir nada. No banheiro, não vamos gritar não. Ele tava enganando a gente, velho. Não tava dormindo. Volta pra cima. Agora que é a hora. Pera. Vai. Tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Vai subir. Tá caçando a gente, viado. Subiu pra cima. Ó, o gringo, o gringo. O gringo. Ó. Tá ouvindo lá em cima. Bolão prano. Ele pulou ali. Calma, Gabriel, calma. Ele pulou a janela, velho. Pulou a janela. Tá aqui na janela. Tá aqui, ó. Lá de fora. Olha lá.
Ele pulou a janela. Ele pulou a janela lá de fora, pulou de cima pra baixo. Ele vai vir por aqui, ó. Caraca, mano. Vem, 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 vem. Ele pulou, mano. Ele pulou a janela. Luísa. Vai, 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 vai. Gringo, pra cima. Vai, vai. Não, tá. A janela. Confere a janela, Luísa. Cuidado com a mão, cuidado com a mão. Oi? Ele pulou a janela, irmão. Pulou mesmo. Vai, vai. Oi. Oi, pulou a janela, mano. Vai circular pela casa. Ô, oh, gringo, gringo. Sobe, tá vindo, sobe. Ele pulou a janela. Ele pulou a janela pra pegar a casa. Ô, ele quer dar. Quer dar um golpe nós, velho. Se chamar atenção, velho. Tem que fazer ele cair, Mario. Eu estico a corda, ele travessa aqui. Pode ser. Então vamos lá. Vai na frente com ele. Vamos pra frente, Luísa. É melhor você, gringa, fazer as costas. Vou na contenção, mano. Então você vai na contenção, você vai abrir um caminho, a Luísa vai fazendo as costas. Vamos lá. Vê se consegue ver ele. Eu fico no. Tá lá na frente o barulho. Vocês estão vendo ele aí? Vocês estão vendo? Tem barulho lá na frente. É ele, mano. Ele é pra nós. Tá limpo aqui. Mas tem barulho. Não dá pra ver. Gringo. Tá ali, ó. Foi pra lá. Tá muito louco. Se não chamar a atenção dele pra entrar. A Luísa segurou uma corda e eu seguro do outro lado. Ele vai correr aqui. Vamos esperar primeiro pra ver qual que é a dele. Oh, é ele. Quem tá aí? Que o El o quê, mano? Você tá louco, filho? Eu vou atirar, hein, mano. Oh, é o El, mano. Falei. Eu reconheci. Mano. Como é que você chegou aqui? Você chegou agora? Gringo, pra dentro, pra dentro. Quando eu entrar, mano, como que. Dá pra eu passar aí? Manda o El vir pra cá. Vem, El, vem, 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 vem. Ô, mano, você chegou agora? Cheguei agora, onde ele tá? Onde ele tá? Aqui, ó. Você tá barrando tudo aí, mano. Você é louco, velho. Pô, já ia atirando já, mano. Falei, ó, quem que é esse maluco aí? Mano, ele é esperto, velho. Ô, Luiz, tá tranquilo aí? Tá tranquilo aí? Ele tá aí? Ele sumiu. Pô, será que ele se assustou com ela? Será que ele se assustou? Não, tá aqui subindo a casa. Ele não tá assustado, senão. Não, ele não. Hã? Não, tá eu acho que não. Não tá assustado não, porque você não tinha passado na hora que nós chegou. E tá escondendo pra pegar algum da gente. Impossível. Vou lá na porta. Calma, não, não, eu vou aqui, ó, vou aqui, ó. E tá escondido em algum lugar. Soltei. Será que ele tá em cima da casa? Não, se não dá. Em cima da caixa lá. Bota as meio camufladinho. Quem tem coragem de subir lá em cima? Faz tempo que você chegou aqui? Tá certo? Faz mais ou menos uns 20 a meia hora. Já chegou entrando. Já chegou entrando. Vem botar a câmera. A câmera, mano. Deixei uma câmera. Deixei uma câmera gravando. Ele vai subir lá em cima. Luísa, vai lá,
vai lá. Vai lá, vai lá. Vai lá. Tem nada aí? Será que ele tá dando volta na casa? Então, isso pode, deixa eu ver. O cara sumiu. Tá trancado. Tá trancado. Alguém trancou a coxinha. Tão rápido. Será que ele subiu por cima e caiu pra lá? Eu vou olhar a janela. Eu vou olhar. Viu? Ó, a porta ali. A porta ali. Tá limpo. Olha lá, ó. Tá batendo a porta aqui, gente. Gabriel, sai daí. Não, não te atira não, viado. Não vai varar essa porra não. Tem que meter picuda. Calma, calma aqui. Vai, vai, vai. Oh, meu Deus do céu, Gabriel, cuidado. Vai, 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 vai. Porra. Vai, vai. Não. Ai, ai, não sei usar não. Vai, tira. Vou pegar ele, mano! Ai! Cuidado, mano! Puta que pariu, mano! Cadê, mano? Isso é muito forte! Vai, gringo! Vai, gringo! Solta ele! Solta! Vai! Solta! Solta ele! Solta! Tá atirando, mano! Ele tá brigando!
Solta ele! Vai, Gabriel! Ajuda! Gabriel, vai! Solta! Vai, Gabriel! Solta! Vai, Gabriel, ajuda! Ajuda, solta! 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 Você tá vendo, Gabriel? Sai daí! Sai daí, Gabriel! Parado aí! Parado! Não! Para com isso, Gui! Solta! Por que soltar? Solta. Por quê? Dominou ele! Amarra ele! Tranca a porta lá! Tranca a porta? Pega a arma! Pega! Não, faz isso não! Gregor! Empurra! Estão brincando! Empurra, Gabriel! Empurra! Gringo, ó. Não filma, não. Eu matei o cara, velho. Eu matei o cara, mano. Você matou o cara, nada? Ele tá dormindo. Ele tá dormindo. Eu vou amarrar ele. Mano, vou amarrar ele. Vamos enterrar, velho. Vamos enterrar o corpo. Enterrar o quê? Que matou, não? Você esmaiou ele. Eu matei o cara. E agora, mano? Vai ter que enterrar ele. Que enterrar o quê? Enterrar a mão dele, Como é que mede? Ô, Gringo, morreu! Ô, Gringo, para, não bateu não! Desmaiou o cara só! Liga a polícia, mano! Como é que vê? Como é que é aquele negócio que vê onde que o cara tá com vida? Acusação! Onde? Pensando no pescoço. No pulso e do lado do pescoço. Pra ver a principal. Pegou aí. Não tá batendo aqui no pulso, não? Mano, o que vai acontecer com esse cara, mano? Mano, o Gringo matou o cara. Fala que ele tá desmaiado, fala que ele tá desmaiado. Ô, Gringo, ele tá desmaiado. A polícia vai chegar. Desmaiou o cara, Gringo. Desmaiou o cara. O cara tá desmaiado. Eu matei o cara. Não, Gringo. Ele tá desmaiado. Ele tá desmaiado. Eu matei o cara. Não, ele tá desmaiado, velho. Olha lá, tá pulsando aqui. Fala a verdade, velho. Não, viado. Fica quieto. Matei o cara. Oh. Cara, velho. Para, Gringo. Vai ter que ligar pra polícia. Não, tem que ligar pra polícia, mas tem que todo gravado. Vai ter que ir lá fora. Vai ter que ir onde da torre. Vamos levar ele lá fora. Vai ter que ir onde da torre. Pera. Pega pela corda, não pega ninguém. Pera, vou ter certeza. Calma aí, não matou ninguém, não. Vou ter certeza. Ô, meu, vou ser criminoso agora, velho. Não, calma. Vou ser procurado, mano. Calma, Gringo. Não tá batendo, não. Não tá dando sinal, o que falar, ué? Pô, não vai enterrar o cara. Enterrar o catalogo, quer ir preso? Vamos enterrar ele, mano. Você quer ir preso, rapaz? Não. Não. A polícia vai me prender, mano. Não, relaxa, vai prender. Tem prova, a câmera é prova, viado. Ele tava com uma criancinha, a alegrança foi com uma criancinha, ele tem prova. Eu vou ser preso, velho. Ele não vai preso. A gente tem prova. Você tá fazendo errado. Tira a mão daí. Pera aí, joga. Não. Matei o cara, mano. Ele não tá esperando. Fiz assim, ó. Meu Deus do céu. Ó. O que eu fui fazer na minha vida, mano? Não tá esperando, tá vendo? Pô, mas ele tentou me matar, velho. Ele me forcou, mano. Calma, Gringo. Se você não tivesse me agarrado, eu não tinha feito isso com ele, mano. Ele me agarrou, mano. Mas foi legítima defesa. Se não fosse ele,
Se não fosse ele, era você também. Vocês brigaram, você... Era pra ter amarrado lá. Quem tá aí? É o El, não é? Pera aí, vamos lá fora pra respirar fundo. Vem, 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 Luiz. Vamos lá fora. Deixa ele aqui, só fechar a porta. É a polícia? Não, não liga não. Vem, liga, não liga. Pera, gente. Vem, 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 vem pra fora. Não liga, mano. Calma. Ô, Gui, nós tem prova que você vai preso, não. Você não vai preso, não, rapaz. Calma. Você não vai preso. Para de sair, velho. Ô, Gui, calma. Vamos pegar o corpo e levar ele fora. Ô, o cara vai ligar, vamos pegar, mano. Tá preso, velho. Calma. Não liga com o cara, mano. Calma, não mata o cara, calma, velho. Porra. Calma. Calma aí. Calma, pô. Não matei o cara, tá? Vamos respirar fundo, ele tá em choque. Pega uma água lá pro Gui. A água tá no carro lá em cima. Vamos pensar o que nós vamos fazer. Ele é lobisomem, não é? Vamos colocar ele dentro desse tambor aqui, eu não enterro ele, mano. Vamos colocar ele aqui dentro desse tambor, não enterro ele, mano. Não. Calma, vamos para de pensar. Ele não é lobisomem? Ele não vira lobisomem? Ô Luiz, vem aqui. Ah, isso, boa ideia. O que você vai fazer, mano? Vai deixar o cara aí, filho. Vai ter entrada. Fechou a porta. Aqui é a única saída. Não vai ter jeito nenhum. Sem sair aqui, não vai saber. Mano, ele não é lobisomem? Ó. Será que ele desmaia e finge que não tá batendo o coração? Pode ser. Não tá batendo o pulso do cara, velho. O pulso do cara não tá indo, não. Eu sei, mas se ele vira lobisomem, filho. Eu não acho certo deixar ele sozinho na casa, né? Eu também não acho certo. Não, gringo. Calma! Não, gringo! O que você vai fazer, mano? Segura, eu já sei! Segura! Não, o que você vai fazer? Já sei, não, peraí! Pera gringo, vem pra fora! Segura, gente! O que você vai fazer? Gringo! E eu? O que aconteceu? O cara sumiu, mano. Eu falei que você, o cara não morreu, mano? Aí, ó. Eu falei, cara, velho. Mano, cadê o cara? Cadê o cara? Tu morreu, mano. Aí, ó. Aí, ó. Cadê o cara, filho? Aí, ó. Cadê o cara? Eu falei? Gente, ele tava sem pulsação, ele tava sem pulsação. É lobisomem, Luiz, é lobisomem. Tem nada a ver com a respiração, não sei. Tem nada a ver uma coisa com a outra, segura a respiração. Sumiu? Sumiu. Cadê o cara? Ele não pulou, cara. Ele não saiu pra fora. Não, porque a gente tava na saída, não tem como sair. Como que ele saiu? Você colocou a janela de cima? Acho que ele deve ter pulado a janela. Mas como? Não tem buraco pra subir no teto? Não, bobo, tem uma janela de cima da mão. E cadê o gringo? Olha lá, olha o canavial se mexendo lá. Olha lá, gringo! Ô, gringo! Vem aqui, gringo! Gabriel! Ué! Cadê o gringo, mano? Gringo! Mentira, viado! Eles caíram lá embaixo! Eles caíram lá embaixo, mano! Meu Deus, Gabriel! Eles caíram lá embaixo! Não, mano! Eles caíram lá embaixo, velho! Calma, pega aí, moleque! Gringo! Ei, caramba! Deixa aí! Deixa fugir! Foca no gringo! Ele caiu ali em cima, mano! Foca no gringo, vai no gringo! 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 Ô, gringo! Gringo! Mano, caiu ali em cima, véi! Gringo! Gringo! Ele tá bem, tá respirando gringo, bem, olha lá. Corre ele, Uel! Vamos socorrer! Gringo! Socorrer ele, Gabriel! Ô, gringo! Dá arma! Ele tem que quebrar da perna, mas você quebrou a perna! Corre, Gabriel, dá arma! Vai, socorre! Vamos levar lá pra dentro, lá. Não, ele caiu de cima, mano, não pode levantar, mano. Ele só com o SAMU pra levantar. Não pode! Você caiu lá de cima, lá? Gringo! Você quebrou alguma coisa, mano.
Ô, gringo, você gringo! É consciente, fala com nós. Como é que faz pra ver o... É na veia principal. Onde que é? Pode ver uma veia mais grossa. Que pelo tempo não, tá respirando aqui. A veia mais grossa no pescoço. Tá, tem batimento. Tá, gringo! Tem batimento. Ô, gringo! Gringo! Ele tá branco, olha. Ele tá pálido. Gabriel, também uma queda dessa. Vamos, Gabriel, vamos socorrer ele. Não tem como fazer, Luísa. Ele caiu lá de cima, Luiz. Não pode sair daqui. Tem que nós pegar ele aqui. E pra piorar mais a situação dele. Às vezes ele pode quebrar uma espinha e deixar ele paraplégico, velho. Isso. Esse aqui vai ter que ligar pro Samu. Vai ter que subir lá em cima e ligar pro Samu. Quem ficava atrás desse cara, mas esse cara apareceu aqui. Aqui não pega a torre, não tô ligando da casa, só lá em cima. Gringo, o gringo tem que acordar pelo menos pra ver aonde que dói. Quer saber? Chamei ele. Gringo. Ô, gringo. Ah, ele tá acordando. Pera aí, homem. Deixa ele acordar. Gringo. Fica ligeiro aqui. Gringo. Que era de cima, mano, você é louco. Tá falando. Ai, a perna. Perna. Ah, essa aqui? Tá sentindo a perna. Ai, minhas costas. Ixi, agora fodeu, velho. Eu não consigo mexer minha perna. Olha, ele caiu do lado desse pedaço de madeira aqui, velho. Eu não consigo mexer minha perna. Ai, minhas costas. Gringo. Gringo, levanta, gringo. Minha perna não tá consigo. Tá doendo muito? Tá. Vou te ligar pro Samu. Ai, minhas costas. Eu vou subir lá em cima e vou ligar pro Samu. Ai, minhas costas. Vou ligar pro Samu agora. Vamos lá, Luísa. Vou ligar pro Samu. Se fica com ele rapidão. Vamos. Tá vindo o Samu. E pra achar o jeito que ele tá aí. Não força. Não força. Não força, gringo. Ele tá forçando. Luiz, ele tá forçando. Não pode. Ele não pode, eu tô falando. Calma. Gringo, respira fundo, não fica em choque. Ela vai te levar o sinal daqui do hospital. A ambulância tá vindo. Não, mas calma. Calma, não é de choque não, calma. Eu vou perder a perna, mano. Não vai não. Não vai não, relaxa. Calma. Relaxa, não precisa nada não. Aqui não pega a torre, pega a torre lá em cima. Liguei pro Samu, o Samu tá vindo. Tenha calma, tá? Me tira daqui, mano. Calma, gringo. Não vai achar você daqui. Não pode, ô gringo. Põe uma coisa na cabeça. Nós não pode tocar em você. Porque se alguma espinha tiver acontecido alguma coisa aí e a gente pegar de mau jeito, você pode ficar paraplégico, velho. Você quer andar? Então fica parado, mano. Calma, o Samu tá vindo, calma. Só minha cabeça que tá mexendo. Tá bom, mano, calma. Calma, mantenha calma. Calma, vai chegar. Eu consegui segurar ele, mano. Ele me empurrou e eu não, já gringo, puxei ele. Não esquenta a cabeça. Já foi, já aconteceu. Aconteceu. Ele já foi embora já. Mas não vai pegar ele ainda. Mas vamos preocupar agora o hospital. Ai, a perna. Calma, não, não força. Mexe, descansa. Não mexe, fica aí. Só descansa, só. Fica aí. Só descansa. O bom é que não tem nem sangramento, nada. Foi por dentro. O pinguim, eu acho que se nós não for lá chamar lá os caras lá, eles vão enrolar pra vir aqui. Ela vai ter que subir lá no hospital lá e urgência pedir uma ambulância pra cá. Meteu o louco lá. Mas esse fogo tá vindo aqui de meia hora? Meia não, hora é muito gringo. Ô, pinguim. Pinguim, é mais fácil nós ir lá no posto. Tem uma polícia lá, rodoviária lá, ó. Vamos lá falar com eles. Eu não tô sentindo. É melhor a gente ir lá. Ou vai você lá e eu fico aqui com o gringo, mano. Mas é perigoso ficar sozinho aqui, viado. É perigoso, mas tem uma arma aqui. Vai escurecer. Eu perdi o movimento do corpo, mano. Vai escurecer, o cara vai voltar aqui. E vai pegar você sozinho aqui, Fiz, lascou. Ui. Vamos esperar. Pronto. Parou. O que foi? Mas ele correu pra lá? Não, é a casa, mano. Será que não tem alguma coisa a ver com aquele negócio que tava se mexendo no meio do mato lá? Pior, viu um negócio com garganta. Viu um negócio mexendo lá e o gringo foi atacado em cima. Será que tem alguma coisa a ver? Não sei. Só esperando pra ver, velho. Eu quero voltar a andar, velho. Vamos esperar. Andar, relaxa. Calma. Vamos embora. Melhor de vá lá você e o El de moto, fica aqui. Você quer sozinho? Não dá, Luiz. É perigoso o cara chegar. Meu Deus do céu. É perigoso o cara chegar, mano. É mais uma vítima. De mão a bandeja. Vamos esperar a ambulância, vai. Chama de fraca? Ó, vem aqui. É fraca, eu também sou fraco. Ó. Aí, o gringo tá com o gringo aí. Vocês dois com a arma aí, eu vou lá, velho. Eu vou ter que lá chamar a pinguim. Mesmo que eu ache os caras no meio do caminho. Aqui é difícil ter acesso. Aqui é difícil. Então vai lá, então. Assim, ô, nós tá em tal lugar, tá? Mas o cara vai chegar lá, ele vai ter que entrar de estrada de terra pra vir aqui. Então corre lá, então, lá.
É o jeito, velho. Ô, gringo, relaxa, mano. Relaxa, gringo. Não se mexe. Não se mexe, ô, gringo. Você não vai se mexer, velho? Fique quietinho. Eu não consigo mexer meu corpo, mano. Calma, calma. Só relaxa e evite de se mexer, gringo. Eu não tô conseguindo, não tô. Eu perdi o movimento do corpo. Mas cadê o celular? Dá o celular pra mim. Só minha cabeça que tá mexendo, ô, gringo. Alguém já tá indo lá. E agora, cara? O que vai ser de mim agora, mano? Ai, minha perna. Calma, gente, calma. Ai, essa ambulância que não chega. Tá doendo, mano.